Pessoal, então eu participei agora dessa reunião com vários sindicatos dos servidores públicos aqui de Minas Gerais. A luta continua contra o governo Zema, que quer fazer um regime de recuperação fiscal para vender estatais e arrochar o servidor público. Isso não tem a menor necessidade. O governo federal do presidente Lula já disse que vai modificar a lei que implantou esse tal regime de recuperação fiscal na época do Temer. Isso vai ser mudado. Esses parâmetros de arrocho salarial, de vender estatais, isso vai tudo sair da legislação. Então é preciso que o servidor público, que todos aqueles que precisam de serviço público, lutem e muito. Porque, no fundo, o tal regime de recuperação fiscal não é para recuperar nada, é para afundar ainda mais a prestação de serviço público. Então, pessoal, na luta, hein? Siga o exemplo aqui dessa bela reunião que nós fizemos com tantos sindicatos e que vão garantir a defesa do serviço público em Minas Gerais.